Veja que interessante esse caso. Essa paciente tinha muita queixa do seu parceiro diante do seu ronco e com 1 mês de fonoterapia, essa queixa passou para ser 1 vez na semana, diminuindo tanto o volume, tanto quanto a frequência do seu ronco. A diferença do volume da sua língua. Antes ela tinha uma língua disfuncional, os músculos não estavam funcionando adequadamente. Por isso ganharam flacidez, estavam mais afrouxados, ocupando um volume muito grande dentro da sua boca. Com a fono, nós conseguimos reduzir esse volume e ela então liberou a passagem do ar, fazendo com que esse sono seja mais fluido, sem ruído, e ela acorde também mais reparada, descansada e disposta.